O tridente do Poseidon está exatamente onde deveria. Cadê o penhasco? Aqui é o litoral. O Naute devia estar numa caverna bem aqui. O mapa pode estar errado. Deixa eu ver. Shoan, a gente está no lugar certo. E onde está a caverna? E o Nauticus? Lá embaixo. É que o nível do mar subiu 30 metros durante as 24 horas. Eu não estou acreditando nisso. Chegamos tarde, acabou. Não, não acabou. A gente só tem que pensar. Pensar numa forma de. Já sei. O quê? Tanque de mergulho. Ah, é pra falar coisa que a gente não tem? Um jetpack, uma namorada, um livro de caligrafia? Não, se liga só. Livro de É, caligrafia? eu falei o que vinha na Por cabeça. acaso a gente tem saco impermeável? Sim. Então vamos pegar o que nós temos e improvisar os tanques de mergulho. É só respirar devagar, sem movimentos bruscos e controlar a pressão do ouvido, à medida que for descendo. Aí. Se morrermos lá embaixo, minha mãe vai matar a gente. Vai dar tudo certo. Presta bem atenção, são 30 metros e a gente só pode respirar duas vezes. Tá bem. Tá pronto, moleque? Claro que eu tô. E você tá? Eu sempre sou pronto. Eu também? Eu. Eu estou duas vezes mais pronto que você. Não, eu tô muito pronto, mais pronto que você. Estamos com muito medo, né? Com certeza. Sim. Aí. Se morrermos lá embaixo, minha mãe vai matar a gente. Claro que eu tô. E você tá? Eu também? Eu. Não, eu tô muito pronto, mais pronto que você. Estamos com muito medo, né?